Olá galera, beleza? Trazendo pra vocês mais um Droid RPG News, seu quadro de notícias, novidades e lançamentos do canal. E nesse vídeo aqui eu queria falar sobre o Green Valor, cara, um RPG side-scrolling com muita ação, apelidado como Dark Souls 2D, por conta do seu desafio bem interessante. Vai chegar aí dia 1º de maio para a gente poder estar testando. Atualmente ele está disponível apenas para iOS, ele é um jogo pago, 100% offline, sem propaganda nenhuma. E outra coisa bacana, ele tem total suporte ali a controles, né? Então, se você tem ali um Ypega da vida, dá para estar jogando com ele tranquilinho. A gameplay parece ser bem interessante, como vocês estão vendo aí pelo trailer que está passando com muita ação e desafios para ninguém colocar defeito. Então, pode ser que você passe uma raivinha lá também, para estar levando aí um apelido de Dark Souls 2D, não é à toa, belezinha? Então, a notícia é essa, rapidinha. Dia 1º tá aí, você vai poder estar testando o Green Valor. Quem já tinha visto vídeos dele aí no iOS ficou com inveja, já tá chegando no Android aí pra gente poder estar testando, belezinha? Não foi anunciado qual será o valor dele no Android. Assim que ele for lançado, dá pra gente pegar aí um pouco mais de informação e detalhes a respeito de como que será no Android, e eu trago aqui pra vocês. Vou deixar o trailer rolando aí com vocês, espero que tenham gostado demais desse Droid RPG News. Deixa aquele like, compartilha esse vídeo, deixa seus comentários, porque aqui você ganha muito mais XP. Muito obrigado a todos e valeu!